Vamos seguir falando de Rio Grande do Sul e a catástrofe que atingiu milhões de gaúchos. E claro, como mostramos aqui no RN, ao longo das últimas semanas, muita destruição também é verificada no campo e nas agroindústrias. Diversas ações para auxiliar o setor no estado foram anunciadas, como, por exemplo, a renegociação de dívidas do crédito rural de investimento e a liberação de recursos para a subvenção de juros ao Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF. E para comentar essas e outras ações por parte do governo federal, conversamos agora com a secretária executiva do Ministério do Desenvolvimento Agrário, a Fernanda Machiavelli, e também com o secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, o Neri Geller. Ambos estão lá em Brasília, quero já agradecer pela colaboração nessa participação importante, né? Começando com a nossa querida Fernanda. Fernanda, primeiro, boa noite para você, Fernanda, tudo bem? Boa noite, Antônio Petri, uma satisfação estar aqui com vocês, falando sobre as medidas que estão sendo empreendidas para socorrer os agricultores familiares no Rio Grande do Sul. Neri, boa noite para você também. Tudo bem a gente começar com a nossa convidada aí primeiro, né? Tudo bem. Boa noite a todos. É uma satisfação estar junto com você, Petri, e com a Fernanda, para dialogar principalmente sobre essa crise que estamos enfrentando no Rio Grande do Sul. Perfeito. Fernanda, a primeira pergunta é a seguinte, né? É uma tragédia, uma devastação sem precedentes na história do país, né? Eu imagino que a ajuda seja muito maior do que se imagina nesse momento, até porque os cálculos ainda não foram feitos. O retrato fiel do que realmente aconteceu ainda está sendo levantado. No campo especificamente, né, como é que está sendo feita essa radiografia? Como é que vai ser feito para poder se identificar quem realmente precisa de ajuda e de quanto é preciso de ajuda? Boa noite mais uma vez. Boa noite, Petri. De fato, o Rio Grande do Sul é um estado fundamental para a nossa produção agrícola e ali concentram 300 mil estabelecimentos rurais que são identificados como da agricultura familiar. É um estado também que tem públicos específicos que compõem esse grande campo da agricultura familiar, que são os quilombolas, assentados à reforma agrária, que são 12 mil famílias. Nós temos também povos indígenas, enfim, uma série de comunidades que vivem da produção rural e que estão também em situação de vulnerabilidade. Para identificar quais são os municípios e os agricultores que estão atingidos, nós estamos fazendo um mapeamento georreferenciado, identificando as propriedades que foram, de fato, já inundadas. Já tem mais de 12 mil propriedades que foram identificadas como propriedades que foram inundadas, tanto no noroeste do estado, quanto na região da Restinga, a região ali em volta de Porto Alegre. Então, agora nós estamos com o trabalho de, primeira coisa, socorrer essas famílias que foram mais severamente atingidas, com medidas emergenciais que estão sendo feitas para todos os produtores rurais do estado, sejam os empresariais, sejam da agricultura familiar, e também já uma agenda de medidas de reconstrução que vão ser implementadas em parceria com o governo do estado e com os outros organismos que compõem o ecossistema da agricultura familiar e da agricultura como um todo. A gente já citou aqui, né, renegociação de dívidas do crédito rural de investimento, liberação de recursos para subvenção de juros. No caso do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, que outros benefícios podem ser citados nesse momento e o que está se pensando a curto prazo? Então, em primeiro lugar, o que nós fizemos foi uma resolução do Conselho Monetário Nacional suspendendo automaticamente o pagamento das dívidas que foram contraídas do crédito rural. Isso valeu para investimento, custeio e comercialização. Essa suspensão ela vai acontecer até dia 15 de agosto. Isso é para todo o estado do Rio Grande do Sul, para que nós tenhamos tempo para fazer a identificação precisa de quais são os agricultores que vão precisar de medidas de médio e longo prazo. Então, isso foi uma renegociação de dívidas de suspensão das dívidas, dos pagamentos do crédito rural, todos os financiamentos que estavam em vigor. Então, isso é para a gente conseguir ganhar um tempo e poder elaborar esse pacote de medidas que está sendo anunciado agora gradualmente. Na sequência, o presidente Lula já anunciou
que nós uma linha de crédito emergencial com juros zero dentro do Pronaf para investimento, ou seja, para que esses agricultores que estão nos municípios em calamidade, em situação de emergência e que foram impactados, possam ter uma linha de crédito que permita que eles recuperem, então, os seus investimentos, seja na pecuária, seja em maquinários, implementos agrícolas, enfim, tudo aquilo que foi perdido. E aí, nesse sentido, esse anúncio foi feito, a medida provisória foi implementada e agora sai a portaria que vai estipular a regra. Nós vamos dar um rebate bastante significativo nesse crédito que está sendo lançado. Então, o agricultor vai contrair a linha de investimento, vai pagar, já vai ter de cara 30% de desconto, sendo que nos municípios em calamidade vão ser R$ 25 mil de abatimento e nos municípios em emergência, R$ 20 mil, o limite, né? O limite desse desconto. Essa é uma medida que foi implementada para dar um fôlego para esse agricultor, para ele conseguir se restabelecer. Mas a gente fez toda uma reunião, uma série de reuniões com as organizações que representam os agricultores familiares no estado do Rio Grande do Sul, para identificar os impactos e também para identificar as demandas. E a partir disso a gente está com uma agenda que envolve medidas específicas para assentamentos da reforma agrária, que tiveram suas habitações colapsadas, né, que tiveram inundações, que fizeram com que esses assentados não tivessem mais para onde voltar, e também muito menos para como retomar uma produção. Então, a gente está olhando para esses para essas 15 mil famílias de assentados da reforma agrária que estão no Rio Grande do Sul. A gente também está com uma agenda específica de olhar para essas dívidas dos agricultores familiares que já estavam contraídas e que podem agora ter uma dificuldade para que eles honrem os seus pagamentos. Afinal de contas, o Rio Grande do Sul já vinha de 3 anos de estiagem, um ciclone e agora essa tragédia. Então, nós também estamos fazendo observando o que, que nós vamos, qual que é a situação de fato que vai, quantas famílias foram atingidas, qual foi a produção que foi perdida e assim a gente conseguir fazer medidas customizadas para esse público. Perfeito. Acho que também na agenda, perdão, pode seguir aí, Não, Pedro. pode concluir, pode concluir. Eu ia concluir só dizendo que uma medida emergencial que foi feita foi prorrogar todas as DAPs. DAPs é um documento de identificação dos agricultores familiares, antiga declaração de aptidão ao Pronaf, e a gente já migrou para um outro cadastro, mas como havia ainda 115 mil agricultores familiares com DAP, nós prorrogamos por 1 ano as DAPs dos agricultores do Rio Grande do Sul, de forma que eles não precisem se preocupar nesse momento com documentação, além das medidas da Conab de compra de arroz, que eu acho que a gente pode falar no momento seguinte. Perfeito. O Miguel Daúde já está aqui com a gente também para participar dessa entrevista, mas antes eu queria, Daúde, fazer uma pergunta para o Nery Geller. Do ponto de vista do mapa, né, se há alguma complementação a fazer nesse depoimento da Fernanda, Nery, do ponto de vista do mapeamento, né, da identificação dos agricultores realmente que precisam dessa ajuda, de quanto eles precisam, e acima de tudo, né, como é que vai ser feita a fiscalização da aplicação desse dinheiro? Porque eu imagino que a gente já viu na história desse país aqui, né, muitas vezes o dinheiro não chegando às mãos de quem realmente precisa. Como é que o mapa está atuando nesse sentido? Boa noite mais uma vez, Neri. Boa noite, Petri, Fernanda, Daúde, estou vendo que está aí conosco. Mais uma vez é bom estar aqui no Canal Rural conversando. A Fernanda já deu os principais parâmetros e o Ministério da Agricultura é muito parecido. O que, que nós, o que o ministro Fávaro e nós fizemos, toda a equipe, é estar linkado com o setor no Rio Grande do Sul. A gente se sentou de forma virtual, com a Farsul e com todos os presidentes de sindicatos, ouvimos a bancada federal, liderado aí por vários deputados, e de emergencial, o que que nós fizemos? 90 dias suspenso toda e qualquer cobrança de custeio, de investimento, dívidas que possam vencer. Para quê? Para pôr um freio de arrumação e ver efetivamente o que que a gente vai fazer durante esses 90 dias. Então, esse foi um passo importante, foi uma demanda do setor, não só da Farsul, dos sindicatos, mas também de todas as cooperativas, os cooperados do Rio Grande do Sul e também da bancada federal,
É para dar uns 90 dias da UD e o produtor que está nos assistindo, para a gente medir exatamente qual é o tamanho, como que nós precisamos fazer, e foi liberado também de forma emergencial dentro dessa mesma medida provisória que a Fernanda acabou de falar pro MDA. Isso serve também para o Pronampiano, logicamente em condições um pouco diferentes, mas com taxas de juros muito muito próximo só da linha de inflação, se é próximo de 4%, ou o produtor vai lá, capta esse recurso e tem um desconto de 25%, sendo subsidiado pelo governo. Isso para dar, num primeiro momento, um alento. Junto com isso, Petri, nós também tomamos medidas assim muito fortes no sentido de flexibilizar para que a gente emergencialmente pudesse, por exemplo, baixar uma portaria para fazer o transporte de aves, de suínos, de forma interministerial, porque nós tínhamos um problema, um caos instalado no Rio Grande do Sul, que não tinha nem como fazer nota fiscal, porque os computadores da Secretaria de Fazenda estavam, então, sem poder emitir nota. É obviamente que o Ministério da Agricultura, como é que você, dentro das condições de transporte interestadual, sem nota fiscal, como é que vai emitir GTA, no caso da pecuária? A gente flexibilizou para que esse transporte interestadual pudesse acontecer de forma sem ter a fiscalização em cima, barrando esse transporte, porque quando o frigorífico está alagado no Rio Grande do Sul, a menos poder ter chance para tirar para os outros estados. Então, a presença do Ministério da Agricultura, junto com o governo federal, foi muito forte. O ministro Paulo Pimenta está liderando isso no Rio Grande do Sul e nós. Também agora na sexta-feira, o ministro Fávaro não pôde ir, ele tinha uma outra agenda no Tocantins. Eu participei junto com o Paulo Teixeira, ministro Paulo Teixeira, com o vice-presidente Alckmin, para tomar as decisões macros, para inclusive alavancar a agroindústria. Então, nesses 90 dias, nós vamos discutir o relevante da economia do Rio Grande do Sul, dando as condições para que os integrados, por exemplo, das cooperativas, para que os médio e pequenos produtores tenham as condições de se manter na atividade para recuperar, eventualmente, a sua propriedade, onde o trator entrou água no motor porque foi alagado, onde a avicultura foi completamente dizimada, vai ter que reconstruir barracão. Então, isso está tudo muito linkado. E eu estou bastante bastante contente porque o presidente Lula e o presidente Alckmin têm dado ordem clara para ser objetivo nas ações. Não Perfeito. é para ficar de forma nenhuma construindo ilusões ou expectativas que não possam ser correspondidas. Então, tem muita ação concreta que está acontecendo e que vai agora, nesses próximos 90 dias, ser encaminhado para a gente fazer desde a recuperação, como eu falei, dos módulos da agricultura, da suinocultura, recuperação de maquinário, recuperação e construção de casas, inclusive, que são necessários. Para que a gente possa retomar a economia do Rio Grande do Sul. Perfeito. É um trabalho bastante forte, mas eu vejo assim que, da forma que está a sociedade brasileira, da forma como está a própria imprensa, a mídia, muito voltado para lá e houve uma comoção, se Deus quiser, todos nós vamos ajudar para que a gente possa amenizar o sofrimento da população. E esse estado, que é o berço da agricultura brasileira, possa ser levantado e ser recuperado com bastante força. Sem dúvida. Queria colocar também o Daúde nessa conversa, Daúde, que fica claro, né, que há, por parte do governo, a intenção de ajudar em dois pontos, né? Primeiro, estancar a dívida por um tempo determinado e depois oferecer crédito para reconstrução, mas dinheiro emprestado, né? Até porque o orçamento do governo é sempre muito apertado. Queria que você entrasse também nessa discussão e fique à vontade para fazer uma pergunta para os nossos convidados. Daúde, boa noite. Boa noite, Petri, secretário, secretário, vocês. E nós aqui no Canal Rural estamos acompanhando atentamente, observando a ação do governo, né, no sentido de que essas ações venham de encontro às necessidades dos produtores que ali estão e que foram realmente
assolados por uma catástrofe. A secretária fez um breve relato do que poderá ser feito. Eu acho que isso é muito positivo. Mas, diante das nossas conversas, entrevistas que o Canal Rural vem fazendo com os produtores rurais, eu teria uma pergunta à secretária e uma ao secretário. Secretária, a gente sabe que ali no Vale do Taquari, muitos produtores vão ter que reconstituir toda a sua terra, perder tudo, tudo foi danificado. E a gente sabe que a postergação dos pagamentos agora, ela é, de uma certa forma, positiva, mas o ideal, e o que eu venho defendendo, inclusive já falei com o secretário Neri, de que é perdoar essas dívidas passadas e passar um pano e daqui para frente ter um outro enquadramento. Como que vocês imaginam a recuperação de uma terra que pode levar 1, 2 anos com financiamentos, mesmo com desconto? Então, para a senhora essa pergunta, para o secretário, eu já falo já, que é o próximo Plano Safra. E vem aí, o Banco Central parou o corte de juros, as taxas de juros estão subindo e a gente pega esse cenário complicado. Então, as minhas perguntas são essas e o secretário, se existe alguma alternativa para esse ponto dos juros para a próxima safra. Próximo Plano Safra, perdão. Fernanda, pode começar. Então, esse ponto é um ponto muito relevante. De fato, o governo federal tem se empenhado muito para prestar todo o auxílio, o apoio ao governo do Rio Grande do Sul e o apoio direto aos agricultores, produtores rurais empresariais e os agricultores familiares que foram diretamente atingidos por essa tragédia. E a gente sabe que no caso da agricultura, existe uma perda tanto de investimentos, né, uma perda seja dos galpões, seja dos animais, dos maquinários, mas há uma perda também que é o próprio solo, né? A gente tem visto que o solo do Rio Grande do Sul foi seriamente prejudicado durante esse processo e que a gente vai precisar fazer todo um processo de recuperação do solo em algumas áreas. Então, a gente tem noção dessa realidade. Agora, o que que falta? Dimensionar exatamente quem são esses agricultores. E para isso existe um trabalho que vai ser feito em parceria com a Emater, em parceria com as organizações que prestam assistência técnica no Rio Grande do Sul, para identificar essas propriedades que vão precisar de um auxílio específico direcionado para também fazer a sua recuperação da capacidade produtiva. A gente entende que o Rio Grande do Sul é um estado fundamental para as nossas cadeias produtivas no Brasil. Agora mesmo, só essas regiões que foram atingidas têm uma produção incrível de arroz, de trigo, arroz, soja, milho e inclusive da cebola, que é uma das questões nossas de preocupação, agora que era época de plantio. Enfim, a gente vai fazer um trabalho específico para análise e atendimento da pauta, mas para isso a gente vai precisar analisar quem de fato precisa de um auxílio específico e quem pode se beneficiar com as linhas de crédito. As medidas já estão em vigor. A gente já fez a suspensão da dívida, já com esse entendimento que existe uma parcela dos agricultores que não estão conseguindo honrar e não vão conseguir honrar agora com seus financiamentos. Tem uma outra medida que foi oferecer um crédito emergencial. Tem uma terceira medida que é já abrir para a prorrogação das dívidas de investimento para os produtores de soja, milho e leite. Essa era uma medida que já estava em vigor e continua aplicada, que é para aqueles agricultores poderem também refinanciar os seus financiamentos de investimento. E, além disso, a gente está estudando uma série de outras medidas, seja para esse apoio mais direto a quem perdeu suas casas de fato, seja um apoio para retomar a produção com apoio, Fernanda. assistência técnica, auxílio, crédito, inclusive analisando essa proposta que você apresentou. Diante das nossas também condições fiscais. Fernanda, eu prometi liberar o Neri às 19 horas, já passaram-se quase 5 minutos. Então, Neri, responda a pergunta do Daoito para poder te liberar em relação ao Plano Safra, por favor. É assim, ó, Petri, só para ajudar a Fernanda e para deixar claro aos produtores gaúchos, o governo está muito alinhado. Tem outras ações que estão sendo implementadas que, obviamente, nós precisamos, então, ainda dar um pouquinho de espaço para divulgar, até porque tem alguns ajustes da UDI.
para fazer com a equipe econômica, com a Casa Civil. Então, mas uma coisa é certeza, podem ficar despreocupados que o governo federal está muito alinhado e está alinhado em 100% para que a gente possa cuidar do pequeno, do médio e de toda a economia do Rio Grande do Sul, inclusive a retomada importante da agroindústria, porque todos nós sabemos do quanto que é importante a indústria. A agroindústria é a indústria, passando pela proteína animal, mas inclusive de equipamento agrícola, das grandes empresas que geram tanto emprego. Então, nós estamos muito linkados, muito alinhados, MDA, MAPA, Ministério da Indústria e Comércio e a própria equipe econômica liderada pela Casa Civil. Com relação ao Plano Safra da UDI, eu não quero criar nenhuma expectativa. Nós estamos muito empenhados, o setor sabe disso, as cooperativas sabem, as federações sabem, a própria ProSoja, as entidades de classe sabem. Obviamente que eu não posso sinalizar aqui como é que vai se dar, porque a gente precisa de um alinhamento um pouco melhor ainda com a equipe econômica. Eu não posso sair falando, criando expectativa, porque não é do nosso feitio. Mas uma coisa pode ter certeza: nós vamos fazer de tudo. Nós precisamos aumentar um pouquinho mais o nosso orçamento. Não dá para fazer plano safra com taxas de juros nos patamares que estão, porque não viabiliza nem capacidade de pagamento. Não vai ter recurso para ser acessado com taxa de juros que esteja acima de 12%. Não dá para fazer correção de solo, comprar máquina, construir armazém com essas taxas de juros. Agora, a grande questão é: nós precisamos avançar mais na questão orçamentária. E para isso, Daúde, faz 15 minutos que eu saí de uma reunião com o ministro Carlos Favaro, antes dele ir lá para o MDA, que são ele e o Paulo Teixeira reunidos lá também. Nós discutimos isso para fazer a reunião com a equipe econômica, está pré-alinhado com o Haddad, com o ministro Favaro, para a semana que vem, dia 28. Eu sugeri ao ministro Favaro que apertasse um pouco, nós sabemos da agenda muito intensa em função da questão da chuva no Rio Grande do Sul, mas que a gente precisa trazer essa pauta do Plano Safra para essa semana, para a gente fazer os encaminhamentos e então, talvez, se necessário, buscar o orçamento, inclusive no Congresso Nacional. Mas, Daúde, os itens são, principalmente para investimento, PCA, que é o Programa de Construção de Armazém, o Moderagro, que envolve construção de avicultura, suinocultura e correção de solo, envolvendo calcário, fósforo, para fazer perfil de solo, que nós precisamos avançar nessa pauta, Inovagro, que é o Programa de Acesso à Inovação Tecnológica, que incorpora a tecnologia também para os módulos da avicultura, da suinocultura, mas também de agricultura de precisão, e o Moder Frota, que financia trator e máquina. Nós estamos trabalhando, não posso sinalizar aqui, porque não dá para sinalizar para o mercado que você não tem mais ou menos na mão, mas nós estamos muito, muito envolvidos nisso, além do custeio, que é uma outra pauta também extremamente importante. Logo, logo teremos novidade, e obviamente que eu vou deixar para essas novidades ser anunciado pelo ministro Carlos Favaro. Perfeito. Te agradeço mais uma vez, Nery Geller, pela atenção aqui ao Rural Notícias, ao canal Rural de uma forma geral. Obrigado pela sua participação. Uma boa noite e até uma próxima, Nery. Obrigado, Peter. Obrigado, Fernanda. Foi muito bom estar junto com você. Fernanda é uma grande parceira nossa. E ao Daúde, que sempre é muito, muito alinhado. E é muito bom estar conversando com vocês. Quando eu falo no canal Rural, estou falando lá na ponta com os agricultores. Um grande abraço, fique com Deus. E eu vou sair, que eu tenho outro compromisso, ok? Tá bom, obrigado, Neri. Quero agradecer também a Fernanda, né, que nos atendeu aqui, que é a da Agricultura Familiar. Secretária, obrigado pela sua participação aqui, Fernanda. Uma boa noite, até uma próxima. Obrigada, Petra. Foi uma satisfação também, foi uma satisfação dividir esse espaço com o secretário Nery Geller, que é um grande parceiro, que tem também abraçado a causa da agricultura de pequena e média escala e feito essa integração entre o MDA e o MAPA. Quero agradecer você, que tem feito esse trabalho de cobertura e sempre tão preciso, e também o Daúde pelas suas perguntas e preocupações, e saber que o governo federal está alinhado à preocupação em atender os agricultores familiares, os produtores rurais, que foram impactados por esse evento climático. Obrigado, Fernando. Uma boa noite. Daúde, só tenho mais um minuto para você amarrar o tema aí. Um minutinho, por favor. Bom, Petri, eu acho que essa entrevista com a secretária, com o secretário, foi muito importante para nós, né, passarmos essas informações para os produtores rurais que estão nos assistindo, principalmente os pequenos produtores,
muitos deles endividados, já vem de três safras aí, de seca. Enfim, eu acho que foi importante, evidente, eu concordo plenamente com a secretária, está fazendo a avaliação de tudo que vai precisar. Eu só deixaria aqui registrado, diante das conversas que a gente tem, que o governo podia perdoar a dívida passada desses produtores, né, fazendo uma boa avaliação, e, evidentemente, ajudá-los daqui para frente a recompor a sua capacidade produtiva. Esse é o apelo que eu faço e parabenizar, nesse aspecto, o governo pela demonstração de ajudar o Rio Grande do Sul. Acho que todos nós, nesse momento, estamos irmanados nessa situação. Pedro. Perfeito. Obrigado, Daúde. Uma boa noite e até uma próxima, Daúde. Boa noite. Boa noite.